wanna be with you. I just wanna be with you. Aí, rapaziadinha, estamos aqui no Ituporanga já, aqui no posto do Geleia. O pai vai ficar aqui agora e eu vou seguir viagem. O pai vai carregar só na sexta-feira, né, Cebola? É. Neguinho ceboleiro agora. É, a rocha madeira. Você tá doido, vai dar boa, se Deus quiser aí. Vou lá, tá, pai? Beijo. Beijo. Vai se falando, qualquer coisa você me liga. Tá bom. É isso aí. Eu vou seguir viagem, rapaziada. Eu vou lá pra Tubarão, amanhã trocar a turbina do caminhão. Vou carregar na sexta. Hoje é quarta, amanhã eu troco de mina quinta, sexta eu carrego lá e o pai carrega sexta aqui cebola. Eu vou carregar maracujá, né? Então eu me despeço do pai por enquanto. Aí o NH tá aí, já deixei ele aqui no posto, bem-vindo aqui, nosso amigo Geleia Cargas aí. Top demais. Já peguei algumas cintas, amanhã eu compro a lona, põe o resto que tá faltando. O Guilherme da rodoagem já fez as cantoneiras. Vou lá, tá, pai? Tchau. Beijo. Precisando, me liga. Liga qualquer horário, não tem errado, né, rapaziada? É isso aí, vamos que vamos. Daqui até Tubarão tem uma viagem longa ainda, vai dar mais uns quase 4 horinhas de viagem aí. Se Deus quiser, vai dar bom aí. Vou botar o V8 pra Chacoalhacoque. É isso aí, rapaziada, começando mais um de Galo do Garcia. Eu tô continuando a minha viagem aí. Aqui vai estar morrado, deixa eu arrumar já esse relógio. 9h20, deixa eu arrumar o relógio aqui, rapaziada, o relógio tá fora de hora. Aqui, ó, o reloginho aqui, ó. 9h20, aí. Agora tá certo, ó, 9h20. Como nós arrumamos, né? Agora tá funcionando certinho. Bora que bora. Tchau, pai, com Deus. Você tá doido, motorista? Vamos chacoalhar a coca, rapaziadinha. Vou falar pra vocês. O adeus da tchau é a pior sensação que tem. Sabe por quê? Porque só Deus sabe se ela vai se reencontrar de novo. Deus o livre, né, rapaziada? Não que eu tô dizendo que vai acontecer alguma coisa, mas... só Deus sabe se depois da manhã ela vai se reencontrar. Então eu fico bem, não digo chateado, mas você fica sentido, né, rapaziada? A vida inteira eu vi meu pai fazendo isso e dando tchau e coisa arada. E eu cresci sem meu pai, né, devido a ele estar sempre viajando e trabalhando, né? Então tchau, tchau, aí eu não gosto. Eu sou um cara que não gosta de despedidas, rapaziada. Às vezes, se eu tô em algum rolê e tal, eu monto no meu carro e eu vou embora. Porque parece que se você dá tchau, parece que você nunca mais vai ver a pessoa. Dá um adeus, né? Não se dá adeus. Então, às vezes, eu prefiro sair meio que depressa, porque com certeza eu vou reencontrar a pessoa aí na melhora. E é isso aí, vamos que vamos. Continuar a viajada aqui agora, saindo aqui do Aurora, né, região Rio do Sul, Ituporanga, aqui onde eu sempre carrego cebola. Primeira vez que meu pai veio aqui, então deixei ele ali no posto, levei ele para jantar ali, levei ele para tomar banho. Como é uma região que ele não conhece, então eu vou guiando, né, rapaziada. E graças a Deus tá dando tudo certo aí. Quando nós saiu de casa, o plano era nós dois carregar maçã lá em Caxias, mas daí não deu certo a carga, rapaziada. Aí apareceu uma de cebola e uma de maracujá. Eu falei, pai, fica você aqui na de cebola, que nós já tá aqui, que é mais perto, e deixa que eu vou na de maracujá, que é mais longe. E eu já vou ter que descer lá também pra trocar a turbina e coisa, né? Aí o pai vai ficar aqui amanhã o dia inteiro e carrega na sexta aí. Aí nós se encontra sexta-feira à noite e vamos embora junto. Se Deus quiser, ele adquirir aí. Deus me livre de todo mal. Vamos que vamos em busca de tubarão agora. Mas é o que eu digo, a despedida pra mim é a pior coisa que tem. Eu lembro quando eu era pequeno, rapaziada, eu fico até arrepiado em falar. Quando eu era pequeno, no dia dos pais, eu não gostava de ir pro colégio. Porque o meu pai nunca podia ir, né? Sempre tava viajando e coisa arada. Nunca podia ir, coitado. E tem uma viatura vindo lá atrás. Deus bota a mão. Vamos que vamos.
falo. Então meu pai nunca podia ir, né? Daí eu era, ficava bem chateadinho, né? Mas sempre foi a profissão dele, o trabalho dele, né? Sempre criou nós dessa forma, então é isso aí. Vamos que vamos, rapaziada. Deus abençoe o rolê aí. Uma viatura vindo lá atrás, tomara que não seja nada. Daqui a pouco eu gravo mais pra vocês a estrada aqui, que aqui o bicho é feio. Isso aí, rapaziada. Acabei de passar em Ituporanga aí. Vamos dando prolongamento na viajada. Agora é 9h40, vai dar 9h40 agora, 9h30. Vou chegar lá em Tubarão, lá pra 1h da manhã, mais ou menos aí. Dormi lá em Tubarão. O bom dos Zanotto lá, onde mexe com bomba, bico, essas coisas, ele tem um pátio muito grande lá, então dá pra pernoitar lá dentro. Eu parei no posto ali pra lavar o para-brisa, mas não tinha água no posto. Ainda tudo sujo. Ó o V8ão, sente o drama. Tem um quebra-mola aqui, ó. Que aqui é um quebra-mola em cima do outro. Vou sair fazendo uma cambiadinha aqui pra vocês verem. Vocês vêm comigo, vocês vêm comigo. Vem comigo nesse refrão aqui, ó. Vou até baixar a caixa aqui, ó. Ó. Segundinha, vai. Bem de boinha, ó. Sente o barulhão, rapaziada. Bebê, ó, os inscritos, você tá doido? V8, então pia de com força. Pena que não vai trocar a turbina, vai perder esse piado aí, ó. Eita, nós acordando o povo do Ituporanga aí, hein? Você tá doido? É massa demais, rapaziada. Vamos que vamos agora. Agora começa a ser raiado. Sobe e desce. Até lá na 101 é um drama agora. Vamos embora. Chacoalhando a coca. Vamos que vamos. Será que é longo ou não? É o carro do horário. Fala baixo. Fila reduzida de 100 por hora. Você tá maluco, motorista. Vou tirar o pé um pouco aí, senão Deus o livre. Ah, moleque doido. Deixa eu quebrar a mola aqui, deixa eu tirar o pé. Tira a reduzida de 100 por hora. Ai, meu Deus do céu. Já pensou? Você tá doido de se deixar o troço em bala com força. Fala baixo. Rapaz, mas é longo, rapaziada. Pensa num caminhãozinho bom e longo. Tô só pela carrada. E a massa que assim, o maracujá que eu vou carregar, ele dá volume, né? Tipo assim, ele dá altura, não dá peso. Então é massa pra caramba. Vamos que vamos. Filmando um pouco da BR que vocês gostam de ver, que eu tô ligado. Daqui a pouco eu gravo mais com vocês. Vamos indo aí, vou mostrando pra vocês o caminho. É, tô aqui na 282. Daqui a pouco tamo indo Floripa, se Deus quiser, Palhoça ali na região. Graças a Deus, rapaziada. Por vaiada, nem gravei muito aí, porque o trecho aqui é muito perigoso. Tamo indo. Então chove, para, agora deu uma parada, pode ver que a pista tá meio úmida. Aí, ó, alguns trechos molhados. Mas tamo indo aí, né? Vai dar boa aí, se Deus quiser. Daqui a pouco eu nascendo aqui, eu volto pra gravar mais com vocês aí. Bora, que a missão é até Tubarão. Botar o carro pra desfilar. Você tá doido, motorista. Aí, rapaziada, fiz uma pausinha aqui no Santo Amaro da Imperatriz. Caminhão tudo sujo. Gurizadinha aí do Paraguaçu. Parei pra conhecer aí os gurizes. Nozes. Tamo junto aí, satisfação imensa aí, saber que acompanha o trabalho aí.
É nóis demais. Vamos aí, né? Aqui é o Santa Mara, né? Santa Mara. Santa Mara da Imperatriz. Tô... Daqui na centro não dá quantos km? Dá uns 20? Não, 15. Ah, já tô chegando já então. Tá quase. É. Aí ali eu vou entrar pro lado de lá e lá pro Tubarão. E eles trouxeram ali um presente. E depois eu vou postar lá no meu Instagram também, quem acompanhou aí. Agora sim, hein? Quero ver não amarrar a carga. Falar que não tem corda é mentira agora, hein? Você tá doido, rapaziada? O pessoal da Paraguaçu fortalecendo a gente. Depois, quando eu for lá pra carregar, eu vou abrir, daí eu mostro bem certinho pra vocês de novo, tá? Mas, ó, consegui as cordinhas aí. Show de bola demais. Ó. Olhada. Olhadinha. Pretinha ainda, hein? Top demais, hein? Show de bola. Vamos jogar lá em cima. Lá tem um alçapão ali. Quantos metros vem, nego? 900 metros. 900? Ixi, 900 metros. Dá pra nós brincar até umas horas, filho. Aí o Guilherme tá fazendo as cantoneiras. Agora só falta eu comprar a lona. Vou jogar aqui. Joga em cima aí que eu boto ela dentro do alçapão ali. Eu fiz um alçapão aqui, rapaziada. Igual das outras carretas, tá ligado? Aqui, ó. Eu abro aqui, ó. Aí. Aqui eu guardo as catracas. Eu uma vez encontrei muito. E aí, tudo certo ou não? Beleza? Tamo junto, é nóis aí, irmãozão. É nóis demais. Tá ligado que é nóis. Peguei um pouco das catracas que tava lá no NH, rapaziada. E o resto das cordas tá aqui, ó. Depois eu vou pedir. Editor, coloca aí o Instagram da Paraguaçu Acessórios. Rapaziada, aqui da região de Floripa, aqui, Palhoça. Gente boíssima demais. Aí, ó. Graças a Deus aí, ó. É, pessoas assim que me ajudam no meu dia a dia aí. E a gente se ajuda, né? Eles me ajudam e eu ajudo divulgando o trabalho e a honestidade de todo mundo. É isso aí. Aí. Guardadinho. Agora vamos correr. Descer a 101 porque vai estar longe ainda, né, filho? Vai estar longe. Tem que andar. Não pode deixar a peteca cair, rapaziada. Aí. Vamos correr porque já tá tarde já. É meia-noite quase. Quase meia-noite. Vambora. É isso aí, rapaziada. BR-101. Graças a Deus aí. Que Deus nos livre de todo mal. Amém. Que Deus segue os nossos sonhos. Vambora. Vambora que vai dar certo. Deus quiser. Vou botar pra chacoalhar a coca na 101 agora. Tempo que eu não passo aqui, hein, rapaziada. Você tá doido. É, vai dar tudo certo, hein? Sem novidade. Daqui a pouco estamos ali no Tubarão. Estamos aqui na região de Palhoça agora, né? Vamos que vamos. Ligado nos alertas aí, tanto para frente quanto para trás. Para bem entendedor, para bom entendedor, meia palavra basta, né? Vai dar boa. Tá caindo na copa. Ah, esse aqui eu não posso perder, né? Você tá doido? A locomotiva cruzando o túnel, ó. A locomotiva no túnel. Você tá doido, motorista? Essa turbina eu vou te contar, viu, bicho? Oh, meu Deus, muito obrigado pelo sonho realizado. Vamos que vamos. Chacoalha da Coca da 101 aí, sem novidade, graças a Deus aí. Só eu e Deus. Nas madrugadas, quem comanda é Deus, mas quem predomina são os ninjas, migão. Lembro do DJ Wagner. Rapaziada, eu nunca conheci o DJ Wagner, tenho vontade de conhecer ele. Eu era moleque e escutava as músicas dele pra caramba, velho. Você tá doido, migão?
Bora que bora! Chacoalhando a coca! Tem um radar pra que eu tinha, sei lá. Daqui a pouco eu já passei. Só chega a mortinha daqui a uns dias. Olha aqui o radar aqui, ó. Falei? Ainda bem que eu tô ligado, né? Ainda bem que estamos ligados. Mas vamos que vamos! Você tá doido, chacoalha a coca! Olha o curvão, ó. Tá doido, Andorinha. Chacoalha a coca é ele, viu? Ali embaixo. Que bom. So tell me what you want, tell me how you want it. Tell me all the reasons that you're running away. I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay, no, no, no. I just wanna be with you, I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you.